delícias de peixe. Tudo em pescados e mariscos. Filés de tilápia, dourado, sirigado ou camarão, posta de serra ou cavala, bacalhau, salmão e todos os tipos de mariscos. Temos também polpa de frutas de vários sabores, buchada de cordeiro temperada, linguiça de cordeiro picante e colchão de cordeiro. E mais, caprino picante. Tudo isso preparado e temperado, pronto para ir ao forno. Delícias de peixe, tudo em pescados e mariscos. Rua Coronel Monte Alverne 623, no centro de Sobral, vizinho ao Pinheiro Supermercado do Centro. Disque Peixe 99555592 ou 9233-4037. Entregamos em domicílio.